Olá, quarto ano, tudo bem? Hoje são dia 26, nós temos três aulas, tá? Então, tia Alessandra vai explicar para vocês agora o nosso roteiro, né? Primeiramente, e depois as atividades que estão para a gente realizar hoje, certo? Então, hoje são 26 do 1, terça-feira, né? Em português, nós temos texto, sílaba tônica, tá? Então, nós vamos fazer esse estudo. Vai ser a atividade que vocês pegaram lá na escola, que ela também está com a data de hoje. E vocês vão colar essa atividade no caderno e realizar. Ela é em folha cheia, certo? Aí vem matemática, que é continuação dos estudos em multiplicação. E temos também ciências, que vamos dar continuidade ao estudo de prevenção ao COVID-19. Use máscara, salve vidas. Esse texto, vocês vão copiar ele no caderno. Segue da mesma forma. Os alunos que estão em sala de aula, tia Alessandra vai passar no quadro para eles copiarem. E vocês que estão em casa, vocês vão copiar aqui do seu roteiro, né? Acessando a plataforma de estudos. Então, primeiramente, vocês vão copiar o cabeçalho, pula uma linha, copie o título do texto, use máscara, salve vidas, pula outra linha, começa a copiar, observando que este texto ele tem parágrafo. Então, vamos à leitura dele. Proteja a si mesmo e as pessoas ao seu redor, conhecendo os fatos e tomando as precauções apropriadas. Siga os conselhos da autoridade local de saúde. Para evitar a propagação da COVID-19, faça o seguinte: lave suas mãos com frequência, use sabão e água ou álcool em gel, mantenha uma distância segura de pessoas que estiverem tossindo ou espirrando. Use máscara quando não for possível manter o distanciamento físico. Não toque nos olhos, no nariz ou na boca. Cubra seu nariz e boca com o braço dobrado ou um lenço ao tossir ou espirrar. Fique em casa se você se sentir indisposto. Então, se sentir algum sintoma de gripe, algo parecido, né? É melhor já se prevenir ficando em casa, certo? Procure atendimento médico se tiver febre, tosse e dificuldade para espirrar. Para respirar, desculpa, né? Espirrar já é sintoma mesmo. Fique atento aos sintomas e cuidados básicos que você pode e deve tomar para evitar e diminuir a propagação do vírus. Lembrando sempre que quem usa máscara pode ajudar a prevenir a propagação do vírus para outras pessoas. Isoladamente, as máscaras não são uma proteção contra o COVID-19, e o uso delas deve ser combinado com o distanciamento físico e a limpeza das mãos. Então, não basta só usar a máscara, né? Tem que usar a máscara e ter os demais cuidados também, inclusive a higienização correta das mãos. Responda. Número 1. Você teve algum familiar ou conhece alguém que foi contaminado pelo vírus? Você vai responder. Você vai deixar o espaço aí no seu caderno para responder. Desde que pule uma linha, comece a resposta na outra, depois pule outra linha para copiar outra pergunta, tá? Para não ficar aquele negócio todo bagunçado e emendado. Deixem espaços, tá bom? Número 2. Você e sua família fazem o uso adequado de máscaras? Número 3, quais as mudanças a pandemia causaram em sua vida cotidiana? Quais foram essas mudanças? Então, são três questões acompanhadas do texto que você vai copiar no seu caderno e responder. Combinado? Lá no seu caderninho de ciências. Capricho na letra para o caderno ficar bonito, tá? Agora eu vou compartilhar com vocês a atividade de matemática de multiplicação. Eu coloquei duas atividades. Por quê? Porque uma a gente faz em sala, a outra eu mando para casa. Você que já está em casa, você pode seguir o seu horário aí e realizar as duas em sequência, né? Então, olha, descobrir e colorir.
Tá vendo que o bichinho, ele tem vários números, né? Ele tem números 24, 18, 6, 30, 12. Então, vamos lá. De amarelo, você vai colorir o espaço onde você efetuar essa multiplicação de 6 vezes 3 e obter o resultado. Então, quanto que são 6 vezes 3? Você vai encontrar, vai lá no bichinho e pinta de amarelo, onde está o número. De verde, da mesma forma, vermelho, 6 vezes 5, quantos são? Aí você pega esse resultado, vai lá no bichinho e pinta o espaço do bichinho de vermelho. Assim você vai fazer com azul e vai deixar algumas partes em branco também, onde o resultado for 6 vezes 1. Encontra o resultado e deixa em branco. Certo? Então, aqui ó, na sua atividade tem esse quadro que é para você fazer os cálculos. Faz e apaga, professora? Não, não apaga, deixa aí, tá? Fácil e deliciosa, prazerosa de se fazer essa atividade, não é mesmo, quarto ano? E essa aqui, ó, eu coloquei para que vá para casa, né? Olha, que também é multiplicação, descobrindo fatos. Complete a tabela, escrevendo o fato de multiplicação correspondente ao seu produto. Então, olha, quanto vezes quanto eu vou pôr aqui nesses espaços aqui, ó, que vai dar 6. Quanto vezes quanto vai dar 18? E assim por diante. Muito fácil, gente. Tô boazinha, né? Atividade fácil. É recordando, tá, gente? Depois a gente vai aprofundando mais. Aí temos também duas de português, que é uma para sala de aula, outra para casa. Ó. Separe as palavras em sílabas, circule a sílaba tônica e escreva em que posição ela se encontra, conforme o modelo. Primeiro você vai separar em sílabas, ó. Telefone. Depois você vai circular a sílaba tônica. Vamos lembrar, quarto ano, o que é sílaba tônica? É aquela sílaba que você pronuncia com mais força na fala, certo? E escreva em que posição ela se encontra, conforme o modelo. Então, olha, filhote, penúltima, né? Porque se fosse o T, seria a última. Se fosse o Fi, seria a primeira. Então, não é nenhuma das duas. Então, é a do meio, que é a penúltima, certo? Então, muito fácil e tranquila também. Terminando de fazer todas as palavrinhas, colore esse menininho de avião para o seu caderno ficar bem alegre e bonito, certo? Sílaba tônica é a sílaba pronunciada com mais força em uma palavra, que eu acabei de falar para vocês. Então, aquela que vocês falam com mais força é a sílaba tônica da palavra, certo? Então, português são duas atividades também, né? A outra é essa aqui. Qual a sílaba tônica de espetáculo, funil, fábula, bandeira, chaminé, médico, ângulo, professor, palhaço, esmalte, cama, cadeira, travesseiro, médico, novidade, astro, fósforo, boneca, saudade e letra. Achou a sílaba tônica? Pega ela e escreve dentro desse quadrinho aqui, ó, desse retângulozinho. Combinado? Fácil, fácil, fácil. Quarto ano, a atividade de hoje são essas, né? Alguma dificuldade, anota aí e falam para mim, me passam essas dificuldades para a gente resolver, esclarecer e fazer um estudozinho a mais, certo? Beijo, beijo para vocês, até amanhã. Tchau, tchau.